Río. George gostava de visitar a professora Wiseman porque era a única pessoa que ele conhecia que trabalhava embaixo de uma baleia. Eu conheço essas batidas. Entrem, rapazes. Puxa, o que é isso? Meu hobby, trabalhar com coisas complexas me relaxa. Você já tinha visto um relógio tão lindo assim, George? Se você gostou, veja o que acontece a cada hora. Então, o que você acha? É impressionante. Que bom que você gostou. Olha, nós temos que ir. A apresentação do foguete já vai começar. Você vem com a gente, George? Ou você quer ficar e olhar o relógio? Se a professora Wiseman não se importar, tudo bem por mim. Se quiser ver as miniaturas brincarem de novo, gire o ponteiro dos minutos até o número 12. Divirta-se. Quanto tempo leva para construir um relógio desses? Ah, uns 3 anos. Ah, eu acabei de me lembrar. Eu já volto. Ô, George, seja um macaco bonzinho. Exatamente. George queria ver as miniaturas outra vez. Aquele se parecia com um amigo do George, Bússola. O quase pombo-correio, porque quando todos os outros pombos-correios pousaram na estátua, ele quase conseguiu. Era o Bússola mesmo. George estava feliz de ver seu amigo pombo. E o Bússola estava feliz de ver o seu amigo... Bom, seja lá o que George fosse. George queria que Bússola visse o relógio da professora Wiseman funcionando. Ele não conseguia colocar o ponteiro dos minutos, e era justamente ele que fazia as miniaturas brincarem. Ele sabia que as miniaturas estavam lá, em algum lugar. George lembrou-se de que havia uma outra entrada no relógio, por trás. Oh.
Quando você desmonta alguma coisa, é sempre bom prestar atenção ao lugar onde cada peça estava. Como George podia descobrir como as peças do relógio eram montadas? A biblioteca, é claro. A biblioteca é cheia de livros úteis. E eles têm um relógio bem grande lá em cima. Ele esperava que, se observasse o relógio grande, iria saber o que fazer com o pequeno. George ficou feliz quando o barulho parou. Mas talvez fosse hora de pegar tudo e ir para casa. Aquele relógio nunca parou, nunca! O relógio grande da biblioteca parou! Então vamos lá. Espere, Steel. O que nós vamos fazer? Nós somos bombeiros. Vamos dar um jeito. O relógio grande parou. O relógio da biblioteca do qual a cidade inteira depende? É sim. Ah, aquele relógio nunca parou, nunca. Vamos rápido como um raio. George pegou todas as ferramentas, mas ele sentia que ainda faltava alguma coisa. Tudo bem, senhorita. Obrigado. Por favor, retire-se. Eu preciso ouvir. De quem são essas ferramentas? O que um macaquinho como você está fazendo num relógio grande desses? Bem, já sei. Quer que eu ajude você? Muito bem, essa peça vai ali. Agora, está vendo? Ah, puxa, que relógio lindo! Foi você que fez? Ah, eu entendo tudo de relógios, mas não entendo nada, nadinha de macaquinhos. Oh.
Bem, tenha mais cuidado no futuro. O tempo é muito precioso. Bússola, nós já não conversamos sobre trazer pombos para dentro de casa? Tudo bem. Está mostrando o meu relógio para ele? Vai, pode mostrar. George, como essa caixa de ferramentas pesada ficou tão... Ser um macaco na cidade grande pode ser uma experiência emocionante. Mas não é perfeita. A gente bem que podia pegar um ar fresco no campo. O homem de chapéu amarelo sabe quando é a hora certa de tirar seu macaco da cidade. Respire bem fundo e encha os seus pulmões com o ar puro e gostoso do campo. Ah, como é bom voltar. Pode soltar o ar puro, George. Tem bastante aqui. Olha, George, o Bill construiu uma gaiola para coelhos lá no quintal. Quer ver os coelhinhos? Prontinho. Como vai? Trouxe George com você? Como sabia que era a gente? Intuição. Ah, eu tenho coelhinhos. Quer ver? George nunca tinha visto um coelhinho de perto. Gosta de coelhinhos, George? E eles têm nome? Claro! Tem o fofo, o branquinho, o chocolate, o pintado, o orelha preta, o algodão e o Robertinho. Essa é a mãe deles. Quer fazer carinho em um deles? Em qual? O algodão, o chocolate? O fofo? É, o fofo é legal. Precisa aprender umas coisas sobre os coelhos antes de fazer carinho neles. Ah, não! Tá na hora de entregar os jornais. Ah, desculpe. Volte amanhã e pode fazer carinho em todos eles. Bom, vai ter que esperar até amanhã, amigão. George mal podia suportar. Quem espera um dia inteiro para acariciar coelhos? Vai passear? Seja um macaco bonzinho. George achou que podia fazer companhia para os coelhos enquanto Bill estava fora. Eles eram tão parados, tão quietos, tão fofinhos. Coelhos, coelhos. Bill não iria se importar se ele acariciasse um coelho. Só um. Se ele tivesse muito cuidado. Os coelhos eram tão parados e quietos e rápidos. Eram muito rápidos para ver. E mais rápidos ainda para acariciar.
e super rápidos para obedecer às suas ordens. A mãe deles sabia que era para ficar na gaiola, mas George não queria mais se arriscar. George decidiu que era melhor ele saber quantos coelhos fugiram contando as tigelas deles. 7. Isso queria dizer que ele ainda tinha que pegar 7. Bom, pelo menos eles não podiam sair do quintal. Bill não ia ficar nada feliz com isso. Para os coelhinhos, isso era uma brincadeira de esconde-esconde, o que não era bom para George. Porque se tem uma coisa que você deve saber sobre coelhos... é que eles jogam para vencer. As vacas acharam que era a parada mais rápida que já tinham visto. Ou a corrida de cavalos mais estranha de todas. Não era tão fácil quanto George esperava. Os coelhos eram rápidos demais. George teria que ser mais esperto do que eles. Pegou um. Faltavam 6. Para a sorte de George, os coelhos eram muito jovens para entender de pegadas. É preciso mais do que inteligência para superar os coelhos. Usar um boné pode ajudar. Pegou 3. Faltavam 4. Os esquilos não gostam de surpresas, nem mesmo das pequenas. Contou as tigelas. Ele pegou branquinho, pintado, orelha preta, algodão, chocolate e... um esquilo saltitante. Acrescente ser agarrado por um macaco para a lista de surpresas que os esquilos não gostam mesmo. Nem todas as pegadas levam a coelhinhos lindos. Oi, George! O que está fazendo? Hum.
Bill quase tinha terminado. George tinha pouco tempo. George havia pegado todos os coelhos, menos o Robertinho. E Bill ia voltar logo. George procurou em todo canto. Ele precisava de um perito em coelhos. Mas quem entendia tanto de coelhos? Isso não ia dar certo. George tentou explicar que não era hora de brincar com aquela bola peluda. Ele tinha que encontrar Robertinho. Mas não era uma bola peluda. Era o rabo de Robertinho. Oi, George. Cuidando dos coelhinhos? Obrigado. Como recompensa por isso e por ser tão paciente, vou deixar que você faça carinho em um deles agora. Fazer carinho em um coelhinho não é nada fácil. O segredo é ficar calmo. Primeiro passo, abrir o trinco. Você não quer fazer carinho num coelhinho? Que lindo! Você é muito cuidadoso. Peraí, como aquela bolota foi parar ali?